Para o número 7 para o céu direto de Itanima, acione o código 3555, decolagem da 15, após a partida, cruza à direita, o meu, Papa Romeo Índia ainda. Papa Romeo Índia, o número 10, então pode 3555, decolagem da 15, após a cruza à direita, o Papa Romeo Índia. O resto ainda aí, aguardo para o táxi. Vai dar para o passo, outro coisa. Romeo Índia, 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 autorizado táxi até o ponto de espera da pista no 5, via táxi foi Alfa, e faz ponto de espera para o trangão. Autorizado táxi até o ponto 5, vai sobre a Alfa, o Papa Romeo Índia, Índia, Índia vai reportar para o trangão. Azul 4597, confirmando, eu tenho um tráfego na final da 33, mais 7 minutos. Tem condições de decolagem da 33? Tá, vamos fazer a alteração aqui, o azul 4597, qual a saída para a 33? Azul 4597, agradecemos a cooperação, troca a saída para JEP, Uno Alfa, transição Curitiba, chame pronto para o táxi. JEP, Uno Alfa, Curitiba, Azul 4597. Azul 4597, tá bom, táxi. Azul 4597, táxi autorizado via pátio e
Bravo, ingresse na pista, informe alinhado na cabeceira 33, pronto para a partida. Gente, Pátio Bravo, ingresso na 33, repórter área pronta 33, azul 4597. Decolado 58, chame Curitiba em 1-3-3-1-5, tem um bom voo. 3-3-1-5, azul 4-5-9-7, obrigado, bom trabalho. Valeu.